Nu mă răspund! Mai dai menou, tu ca bun! S-a fost un boi! Mili top! Vine nu capitiu! Ai! Olha, vai dar. Vai pra fora, vai pra fora do jogo. 1-0. Olha o pau. Olha o pau. Tá bom. Vai empolgado. Na abertura nem mostra. Tempo de novo. Leque, pisada. Pisa. Pisa. Ya. Ya. Do futebol clube do Prenda, portanto, a fizeram a responsabilidade por isso aqui. É muita perca de bola, óbvio. Ele perde de tempo, é verdade. A equipa está a perder e jogou a bola de maneira forte no meio. Não está a passar. O Misto Prenda, levou a bola, atenção, vai lá o Misto Prenda, vai atacar. Primeiro vai segurar a bola, sai com o Babá. Vou segurar a bola. É quando fica assim, boi de meio. Se complica um boi, assim tem Godinho, Vavá e o quem? Cabungula. Atenção e toma a baliza. Existe um risco para o mundo do Prenda. É mais uma edição. Muita gente esperando aquelas palmas do município. Dá atenção. Vai ser o segundo. Esse aqui, sem chance de fim, tá vendo? Olha, vai dar, vai passar no jogo. 1-0. Olha o Papa, olha o Papa, vai saltar, olha o Papa. Yeah, Jojo, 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 yeah! Papa, Papa é um carro. Papa. Não brincalhão, tá metendo um gado 2-0, não mete não brincalhão. Sempre para a tanta bola sobrevoar a baliza, passa o pingo na taxa de promoção do próprio do Prenda. Não está a ser fácil para o jovenzinho, para o cotazinho, até já tirou o chapéu. É verdade, o Chico tirou o chapéu, não está a ser nada fácil, agora é Chapolipa. Chapolipa acompanha o relato da Zante. A Zante é pegada no mate, não entra. Repara a bola, trabalha a bola, está com o escavalo, o craque, olha o menino perdido, e coxa a bola. Tentou as letras, rapaz. E agora passa a bola. Aí lá está. A segunda bola está com o Julio Tiguelo. O Julio Tiguelo procura a linha de passe. Vai tentando um nó. Parte para o adversário. O Cavagula não percebe. Aí está. Aí está. Aí está. Esse escovado. Olha o Mateo. Não entra, Lélio. Olha o Júlio. Olha a puta essa nota. Só que é palestino. A sofrer os apupos. A Santa Desporto. Isso pra cá. Militoque, amor, militoque. Ei, deixa militoque, caraça. Olha a bola, olha a bola, olha a bola, olha a bola.
Segunda parte, estamos a transmitir o jogo em direito a partir da nossa principal página, Dançando Desporto. A Sante em onda. A Sante está no seu escritório. Vai para a direção. Ei, vai. Nunca se deixar, tá vendo? Nunca se deixar. Você é campo dele. Caralho! Tá 3-0, filha da puta! Você é 3-0, caralho! É uma pessoa! É dona Iona! Olha na bola! Não repete! Destrando! Jovera! Ai! Esse aqui é o maior! Naruto! Pisa! Jovera, vai atacar! Joga! Acabou o jogo.
Uma grande partida de futebol aqui a ser demonstrada por essas duas equipas. Só perdeu quem não esteve aqui na seleção de esportivo. A formação do Futebol Clube do Empresa entrou como favorito com a vista dos três pontos. Não conseguiu.